nós estamos aqui no Ilha Porchat Clube, onde está acontecendo a 10ª edição do Nhoque do Galpe. Patrícia Matos Cidral, presidente da entidade. Olha, a gente tem que valorizar demais o trabalho dela e de toda a sua diretoria, porque é muita dedicação, ela tem seus afazeres profissionais, sua família ainda se dedica à entidade, você e a diretoria. Parabéns, Patrícia, por essa doação de vocês. E muito bonita a festa, hoje mais de 400 pessoas aqui presentes prestigiando essa iniciativa do Galpe. É isso aí, João. Gostaria de, em primeiro lugar, mais uma vez, estar agradecendo a você, né, a toda a tua equipe que está sempre prestigiando os nossos eventos. E assim, essa parceria, a gente tem essa parceria com o Rotary Montserrat, que até também veio aí por seu intermédio, né, faz 10 anos que a gente vem essa parceria. E aí o Galpe vem mudando de presidente, o Rotary também, e a coisa continua dando certo, né? E cresce a cada ano. A cada ano. E essa festa que está acontecendo hoje, essa festa linda que está acontecendo, só está acontecendo, na verdade, por conta desse casal, né? O Tony e a Adriana, da Pasta de Tony, que fazem toda essa cumilança aí que a gente tem. Esse ano ele está falando em 130 quilos de nhoque, 130 quilos de carne. E assim, tudo feito, a gente sabe, com o maior carinho, e a gente sente isso aí no delicioso. Nosso paladar, né? Muito bom. Olha, sem brincadeira, muito gostoso, vale muito a pena. E tem, além de ser gostoso, pelo carinho que é feito, tem um sabor especial de ser por uma boa causa, né? Aliás, esse é um dos muitos eventos que vocês realizam ao longo do ano. Tivemos recentemente na feijoada, tivemos a noite almoço árabe. Isso, esse ano. Quais são as outras festas? A gente, então, no calendário a gente tem o almoço árabe no primeiro semestre, a feijoada no segundo semestre, o nhoque. E a partir desse ano a gente já teve também no primeiro semestre, que foi a noite da pizza. Então, assim, são quatro eventos que a gente está tentando manter aí no nosso calendário. Além das doações, porque o custo, a manutenção da entidade é muito alto, vocês não têm ideia do que é. E eles, vocês sabem, tem a tia Lenir, que é a assistente social, ela mantém um vínculo, as crianças ficam até 16 anos, é isso? Agora a gente tem eles até os 14 anos, né? Mas assim, a gente continua mantendo todo esse vínculo aí com os nossos meninos. A prova disso é que hoje, olha aí, quantos deles aí que já saíram do Galpe estão aqui voluntariamente trabalhando, inclusive tem dois aí, o Lucas e o Gustavo, estão como assistente do programa, estão aprendendo aí mais uma profissão. Aliás, os nossos cinegrafistas começaram como assistente também e hoje são bons cinegrafistas. Isso é muito bacana, espero que eles aproveitem a oportunidade também. O Gustavo está em outro evento, o Lucas está aqui também. Que legal isso, né? Poder contar com essa meninada. É isso aí, João. Eu acho que tudo isso que você falou, na verdade, assim, o nosso trabalho só tem valor quando a gente olha, né, para os meninos e vê os homens que eles se tornaram, né? Alguns já com família, cursando curso superior, tendo seu trabalho, né? Ajudando a sua família. Então são esses os valores que a gente, enquanto educadores também, a gente gosta, quer deixar para eles, na verdade. Quais são os serviços, para quem não sabe ainda, que o Galpe presta? Ele tem crianças no período da manhã e da tarde, mas tem aquele auxílio, reforço escolar. Isso, na verdade a gente tem duas turmas, 32 no período da manhã, 32 no período da tarde, e eles fazem o contraturno da escola. E aí a gente tem lá o reforço escolar, as monitoras que estão sempre com eles, o reforço escolar, e a gente tem aulas de futebol, tem o professor Márcio com o professor da capoeira. Lindo, lindo, Márcio. E aliás, põe imagens aí, a formatura dos alunos do Galpe na capoeira. Inclusive tem dois deles que são professores, o Braulino e o Alain. Isso. Então tem a gente na capoeira, tem o futebol e aí tem algumas atividades que eles fazem extra Galpe, né? Mas que na verdade com o nosso direcionamento. Além do acompanhamento da fonoaudióloga, como você começou no Galpe, né? Hoje ela é presidente, começou como fonoaudióloga. E hoje, presidente, que bacana isso, né? Quando eu peguei o Galpe para a direção, eu só peguei porque eu sabia que a coisa vinha redonda. Eu só tinha que continuar com aquilo que elas fizeram até agora, né? Aí a Sônia, a Naidinha, a Elzinha, a Nancy, a gente não pode esquecer de nenhuma delas. Com a Júlia, a Vera Baier e todas elas. E eu, na verdade, estou muito tranquila nessa minha gestão enquanto estou presidente, porque eu tenho, na verdade, uma diretoria amiga, né? Que são pessoas que já eram minhas amigas e outras que tornaram-se minhas amigas, e a gente consegue fazer uma gestão aí regada ainda a muita diversão, a muito companheirismo, a muita conversa, e a gente está conseguindo levar aí tudo direitinho. Legal. E lembrando também que foi aberta aqui a rifa de uma viagem cedida pela CVC para Fortaleza. Só em março que vai acontecer essa viagem. Mas as pessoas podem comprar já seu número, fazer adesão e concorrer a essa viagem à Fortaleza.
Tem também aí uma tela da artista plástica Mai Brits Walters. Ela doou essa tela. Também você pode pagar aí R$10. Uma rifa também, que essa vai ser sorteada logo, logo. Enfim, e a viagem é R$15, é isso, cada número? Isso, a rifa da viagem à Fortaleza é R$15. Ela vai ser sorteada no último sábado de março, né? Então é uma rifa também que todo ano o Paulinho lá da CVC oferece pra gente, junto com a Maringá Turismo. E aí agora, esse ano, a gente teve esse presente da MEI, né? Que está doando essa tela pra gente, está fazendo uma rifa. Patrícia, parabéns pelo trabalho de vocês. Obrigada. E a antiga diretoria também, que a gente não pode esquecer delas, aquelas que iniciaram esse trabalho lindo, que tem muita credibilidade. Parabéns. Com certeza. Obrigada, João. Vamos ver a festa, a noite do Nhoque em Prol do Galpe. Promoção do Rotary Clube Monte Serra.